¿Lista para la operación Sueños? ¡Hagámoslo! ¡Oh! ¡Gatito! ¡Skipper, mira! Chelsea, Stacy, sean amables. ¡Oh! Su nombre es Zeta, es muy tímida. Esto se ve muy bien. Gracias, señoritas. Malibu hizo la comida. Aún me estoy acostumbrando a esos apodos. Lo mismo digo. Seguro que fue genial tener ayuda en la cocina. Cuando quieran, de verdad, cuando ustedes lo deseen. Es genial tener tanta gente en la mesa. Normalmente aquí es muy tranquilo. Demasiado tranquilo. ¡Comida! ¡Acabamos de cenar! Ellos son nuestros ahijados, Jackson y Jayla. Viven a un lado. ¡Hola! Ignóralo. Es asqueroso. Nuestros papás están viendo una película aburrida y dijeron que viniera a molestarlos. También dijeron que tal vez querían tener una charla con ellos después. Siento todo el alboroto. Estamos acostumbrados en casa. ¡Qué afortunada! A mí me gustaría tener una familia más grande. Recuerdo claramente que decías que te encantaba ser hija única. ¿Yo cuándo dije eso? Anoche, cuando vinimos a jugar, ¿recuerdas? Después de que tú nos dijeras, váyanse porque no existe la noche de juegos. No creo haber dicho eso. ¡Váyanse! ¡No existe la noche de juegos! ¡Ay! Estoy tan feliz de ser hija única. ¡Ah! Oh, está bien, yo lo haré. ¿No es un lindo detalle, mamá? Es como si no fuera una invitada. Y no ocupo demasiado espacio. Danza, teoría musical, canto. ¡Buenos días! ¡Feliz primer día! ¡Gran cabello! ¡Sí, la del mechón púrpura! Ah, 8:30. Aún es temprano en la costa oeste para llamar a casa, pero llamaré en el almuerzo. ¿Brooklyn? ¡Malibu! ¡Mira quién es! ¡Respira! ¿Puedes deletrearlo? ¿Adivinanzas? ¿Cuántas sílabas? ¿Rafa? Brooklyn se quedó pasmada. ¡Es Bertram Livesey! ¡Es un genio! Uno de los mejores actores de todos los tiempos. ¡No, el mejor! Lo he visto en Broadway como 10 veces. Él no solo sabe actuar, es la actuación. ¿Qué está haciendo aquí? ¡Oh! ¿Es él? Porque oí de los chicos de baile, que lo oyeron de los estudiantes de cine, que lo oyeron de los de teatro, que estará enseñando aquí este año, solo por audición. Sí, trabajemos en esa primera impresión. Me aseguraré de entrar en su clase. ¿Qué voy a interpretar? Debo encontrar la escena perfecta. Algo que muestre mi rango, pero que no sea muy exagerado. Algo gracioso, pero también serio. Algo que todos conozcan y amen, pero totalmente novedoso. ¡Yo sí! Una dramática escena heroica. No, muy escandaloso. Tal vez algo misterioso. ¡Ojo de tritón y cola de rana! Espera, ¿es cola de serpiente? No, maloliente. Más icónico. ¡Se siente! No, muchas vueltas. No tengo idea de qué hacer. Más vale que lo averigües rápido. Las audiciones son mañana. ¿Mañana? Y la clase es ahora. Nos vemos luego, Rafa. Brooklyn, respira. Respira. Tem alguma coisa queimando? Isso é o cheiro do meu pai tendo aulas de culinária online. Garotas, eu espero que vocês estejam com fome, porque no jantar de hoje eu apresento a vocês a lasanha à bolonhesa trufada. Nossa, isso é alguma coisa. É? Com certeza é alguma coisa. Vocês sabiam que a culinária é muito parecida com a arquitetura? Ambas começam com elementos clássicos que se combinam para criar algo novo. Desculpem o atraso. Vocês deveriam ter começado sem mim. E deixar você perder o primeiro pedaço? Jamais!
mas espero que não tenha ficado muito seca. Tenho certeza de que está delicioso. E como diria o meu professor Fabiano, bon appetito! Então, sejam honestas. Talvez ela tivesse que ter secado só mais um pouco. Não se preocupe, querido. Está muito singular. Eu só queria que o meu voo não tivesse ficado parado por tanto tempo por causa de um famoso sofisticado na primeira classe. O nome dele tinha a ver com um pássaro, Otto Fazão, Otto Flamingo. Otto Fênix? Ele mesmo. Tipo o magnata da mídia musical mundialmente famoso, o Otto Fênix? Pensei que ele dividia tempo entre Londres e Detroit. Mas se ele tiver um escritório em Nova York... Podemos conhecer ele e ele pode nos ajudar a levar nossa música pro mundo. Onde podemos inspirar as pessoas. Tipo pra França. E pra Índia. E pra Islândia. Vamos precisar de blusas mais quentes. Sem tempo pra comer. Temos que começar a planejar. Esse pode ser o encontro mais importante das nossas vidas. Depois que terminarem o jantar. Não podem planejar dominar o mundo de estômago vazio. Mas, pai... O seu pai está certo. Todo cantor de sucesso sabe que tem que terminar o jantar primeiro. Tá bom. Não tem como o estúdio da Amy caber no nosso orçamento. Talvez a gente possa pedir ajuda para os nossos pais? Eu acho que não vai não. Ou não. Sinto muito, meninas. Realmente admiro a missão de vocês. E nós definitivamente apoiamos os seus sonhos. É por isso que deixamos você ficar em Nova York para estudar. O que sempre deve ser, meninas, o seu foco. Mas se essa demo é tão importante para vocês, então temos certeza de que vão dar um jeito. Porque qualquer sonho que vale a pena ter, vale a pena trabalhar. Esse aí é um daqueles ensinamentos de que vocês sempre falam, não é? Eu detesto ensinamentos. Eu tava ansiosa mesmo pra fazer as unhas das mãos. E dos pés. Fazer todas as unhas. Tá legal. É como o Rafa disse, existem muitos estúdios. Só temos que encontrar um que caiba no nosso orçamento. Tipo esse. Estúdio alto-falante explosivo, os preços mais baixos. Acha que eles servem smoothies? Eu não tô sentindo uma vibe de smoothie. Qual é? As aparências enganam. O interior é que conta. Bom, a sua teoria furou. Ah! Acho que tem uma coisa rastejando no tapete. Eu acho que aquilo é o tapete. Tá legal. Não é o lugar que a Amy mandou pra gente, mas é um estúdio de gravação profissional. E eu tenho certeza que... Layla. A Layla sabe de todas as histórias dos grandes artistas que gravaram aqui, não é? É, esse lugar não parece lá essas coisas, mas tem algumas pessoas bem famosas que começaram gravando aqui. A Jackie Von Funk, a Patti LaChine, o Morris Cabelo Preso Stevens. Só que ele também terminou a carreira dele por aqui. Foi um acidente horrível com o Bongo. A gente viu seu anúncio online. Quanto exatamente é o preço mais baixo da cidade? Que tal 50 dólares? Não é tão bom quanto 20, mas acho que dá pra fazer. Ah! Ponte, ok. Harmonias, ok também. Nós fizemos muita coisa em 3 horas. E se a gente terminar a letra hoje à noite, podemos voltar amanhã e gravar o resto dos vocais. Ah, vocês não estão esquecendo nada? Não, a gente pegou tudo. Eu tô vendo. Mas eu tô falando sobre os 150 dólares da sessão. Desculpa, é o quê? Você disse que era 50. Por hora. Todo mundo sabe que as taxas de gravação são por hora. Mas é claro, nós somos todo mundo. Quer dizer, nós sabíamos disso. É claro. Obviamente. E, obviamente, 3 vezes 50 é 150. Matemática simples. Obviamente. Vocês vão pagar agora ou eu cobro depois? Cobra depois. 150 dólares? Como foram suas primeiras entregas? Eu peguei o metrô errado e fui assaltada por pombos. E você? Eu encontrei o mal samaritano em uma estação de metrô e um desfile do Dia do Alho na Rua 47, lá do Oeste. Foi esse cheiro que eu senti. Talvez dividir pra conquistar não tenha sido o melhor jeito. Com certeza a gente perdeu a parte da conquista. Mas nós sempre somos melhores como equipe. Sempre! Trabalhar juntas pode significar muito menos problemas e muito mais rapidez. Eu tava esperando por esse momento. Por que você tem 2 skates? A pergunta que deveria fazer é... Por que vocês não têm nenhum?
Vou comprar um desses. Ou dois. Lo de mamá estuvo cerca. Hay que estar alerta para evitar que sepa que estoy en casa y arruine la sorpresa. A mí me sorprende que estés en casa y lo amo. Digo, tu mamá lo amará. Sí, nos alegramos de que estés en casa, Barbie. Y más por el cumpleaños de tu madre, pero... No me digas que tienes planes. Tú nunca tienes planes. ¿Tienes planes? Solo una tranquila cena familiar. Tu madre dijo que no quería hacer mucho este año. Bueno, ahora que estoy aquí, hay que planear algo grande. Y mejor empezamos. No hay mucho tiempo. Y por eso hice una lista de tareas en el avión. Está bien. Ya organicé un trillón de fiestas y se trata de inspiración y creatividad. Decoración, música, comida, fotografía, pastel de cumpleaños, tarjeta. Ok, tal vez sí necesitemos un pequeño plan. ¡Es mamá! ¡El almuerzo seguro se canceló! ¡Corran! ¿Eh? Olvidé mi teléfono. Odio cuando eso pasa. ¡Yo igual! ¡No mires detrás del sofá! Mejor corre a tu almuerzo. Nos vemos después. Bien. Operación Sorpresa Perfecta sigue en marcha. Reclutas, formen una fila. Primero, fotos. Papá, tú te encargas de eso. Y de alejar a mamá de todo lo de la fiesta hasta después. Siguiente, la tarjeta. Stacy, diseña algo con tu magia y aleja a mamá de todo lo de la fiesta hasta después. Hay que poner música. Skipper, tú te encargas de la música y de alejar a mamá de todo lo de la fiesta hasta después. ¿Y yo qué hago? Chelsea, haz una corona de cumpleaños para que mamá la use y... ¡Ya sé! Alejar a mamá de todo lo de la fiesta hasta después. Eso es, bien dicho. Solo faltan los adornos y el pastel. Me reportó listo para ayudar, Barbie. Tú ayúdame a elegir un pastel de su pastelería favorita. ¡Soy tu chico! Es decir, recluta. Las Roberts de Costa Este, podemos ir por la decoración. Genial, que sea algo divertido. Hay una tienda en el valle que tiene lo que necesitamos. ¡Allá vamos! Muy bien, reclutas. Ya tienen sus órdenes. Ahora rompan filas.